Olá pessoal, Jami Said, canal Foca na Cultura. Estou aqui no Museu de Belas Artes, fazendo essa tomada para o canal, mostrando os poemas de Portinari, do grande das obras de Portinari, esse homem maravilhoso, né, que tem grandes obras, grandes quadros, né, e um grande artista que ficou na história. Então eu estou aqui mostrando essa obra para vocês. Acesse o canal Foca na Cultura. Eu sou idealizadora do canal, esse canal é no YouTube. Acesse a página no Facebook do Foca na Cultura e vocês vão acompanhando, né, todas as notícias, todos os vídeos que eu gravei hoje aqui no Museu da República vão estar dispostos no canal. E essa foto aqui é de Olga Benário Prestes, também por Portinari. Então vou fazer uma tomada aqui de várias fotos, né, que são quadros de Portinari. Tudo isso aqui são obras de Portinari. Então, estão gostando? Nesse passeio aqui no Museu da República tá lindo, né? Essas obras maravilhosas. Eu estou trazendo para vocês um pouco da cultura, né, que a gente pode ter de arte, que a gente pode incluir na nossa vida, que a gente pode respirar, que a gente pode prestigiar. Olha esse quadro aqui enorme. Então, um beijo para vocês.